Esse canto de escola que vai te apresentar. Alô, Senhoras e senhores, a partir deste momento, aqui para as bandas do Maranhão, no Nordeste brasileiro, existe o Arraiá do SESI que faz todo o povo festeiro. A festança vai começar com canjica, mamão de mingau. Tem muita atração bonita para animar o nosso arraial. Venha conosco a presenciar, para você mesmo saber quem é a banda do SESI apresentando para você. E olha, comprove e nunca negue. Daqui a pouco nós temos música filarmônica, orquestra Erasmo Neves. Ele vem do Bumim, rebode a todo horário, no sotaque de orquestra de São Miguel do Rosário. Tem a sacana, sacode o rabo, jacaré. Tem jabuti que sabe ler no cacuriá de Teté. Ai, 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 mas tem pandeiro, maracá, matraca, venha pra cá, tem gorieta, tem boi de Maracanã. Aí também, peça ajuda, peça socorro, venha ver as índias e os índios do boi de morros. E se você... olha, tem aquele puxa-estica, venha dançar todo o sotaque com a companhia barrica. Mas se você não se encantar, a festa não se encerra, pois começa a partir das 20 horas o forró pé de serra. Aqui para as bandas do Maranhão, São João é São João. Você é convidado especial para guarnecer nesta noite o batalhão. E como diz o decreto, o hino do folclore em todo o arraial. E assim a nossa festa começa. Lá vai meu boi urrando, subindo vaquejador. Lá vai meu boi urrando, subindo vaquejador. Deu um urro na porteira, meu vaqueiro se espantou. O gado da fazenda com isso se levantou. Urrô, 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 meu novinho brasileiro. E a lei de Belo, mas esse canto de escola que vai se apresentar. Alô, São João, batalhão Dona Adelaide acabou de chegar. Faz bonitona Adelaide Belo para todo o povo ver. Esse encanto de escola que vai se apresentar. Alô, São João, batalhão Dona Adelaide acabou de chegar. Eu sabia que era o ano Adelaide Belo. Canto de escola que vai se apresentar. Alô, São João,
apresentar.